Se voltar e ganhar um campo, vai ser histórico. Nossa, já pensou? Voltar ganhando Nossa, já? ele tá muito ruim pra ganhar É, eu campeonato. tô muito ruim ainda, rapaziada. Não sei nem onde tá, mas o Digueira falou que ia me carregar em um campo aí. Vamos ver. Raul Bigode voltou pro game. Não, eu não sou Raul, eu sou gamer. Gamer low. Vou jogar reload, rapaziada, só porque vai ter um campezinho aqui, quer ver? Agora. Papo, vai trio com Tommy. Não, eu tenho que melhorar um pouco. Vou começar a fazer uns edits diferenciados. Vai fazer edit da cruz também, né? Não, vai ser um diferente. Vai ser tipo assim, tão ruim que eu tô. Rapaziada, pelo amor de Deus, você não tá vendo a tela do Gon aqui não, tá? Então não me julguem. Matei uma. É sério isso, mano? Matei dois. Nossa, dureza! Não, tô pinando, calma. Calma. Morri. Eu tô ruim, mano. Quantos anos? BrexFN, quantos anos? 22 eu tenho. Eu tô trollando, tô brincando, tá? Não joga assim não. Foi só pra brincar com vocês. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Tava jogando assim não antes de abrir a live, sério mesmo? Tem loot aqui. Cadê? Tropa aí. Tá porra. Isso aqui não é car não, isso aqui? Ele vai picar de novo. Estourei um tiro. Cadê ele? Tem Matei. cara em cima? Tá comigo. Cadê? Não quita não, pera. Ai, caralho. Tive que nascer. Tá seguro. Não deu. Era só você Tipo segurar, assim, mano. mira tá a mesma do Prime. Nossa, não mudou nada. Passado você passou pra Final Defense CS. Passado? Não lembro, mano. Sim, eu jogava com o God. Não, o God pegava top pra caralho. Só que aí eu fui jogar RP. Aí eu parei de jogar. Abandonei ele, Tá coitado. escondendo. Ele deve tá puto comigo até hoje. Mas tá bom, ele não era tão fã de Fortnite também, não. Tipo assim, a gente jogava na resenha mesmo. Nós nem treinava. Nós pegava top, todas cash. FNCS. Nós não lembro que top nós pegou, mano. Ah, eu e o King BR, é verdade, assim. Eu e o King, nós, é que nós só foi bem no segundo dia, mano. Nós pegou top 3. Primeiro dia nós foi horrível, senão dava pra pegar top bom. Tá jogando o que agora? Fortnite. Tava jogando RP, mano. Só que aí depois o Bochecha saiu da RP. Aí eu não queria jogar em outra faca. Aí sai fora. Pense em voltar, eu vou voltar. Só que eu vou voltar de leve, né, mano? Jogar os campezinhos na resenha, jogar em live, tudo. A coisa que eu quero pra esse camp. É squad esse camp? Tô não. Vou montar o squad da parada dura, vocês vão rir. É que o DK vai querer fazer live, mano. Do Watch Party. Não ia jogar eu, DK. E os velhos do competitivo? Matei um já. Ai. Ah, mano, o cara tá aqui, velho. O cara tá marotando um baú, mano. Vou reiniciar, segurei. Mas Top aí não, 30 nesse rapaziada. squad? Era top 33 que passava, né? Pera aí, calma. Top 50 que passava? Mas o squad é top 33, pô. Como que passa top 50? Pô, cadê esses filhos da puta, velho? Me ajuda aqui, tô sem metas. Não, deixa, você não. O cara tá subindo aqui. Morreu de queda aqui. Não sei, Mets. Tô de boa. Liga comigo aqui. Mano, meu Deus, mano. Entra aí, Dick, pra nós jogar aqui. Você é uma linha. Em cima, calma, em cima. Tira nele. Vai, vai, vai. Ruxa, ruxa. Ele tá mirando. Boa, conou. Massa, moleque. Tá na vida. Acabando o metro dele. Ai, que legal. Eu reiniciei. As portas tá saindo, boa. Eu jogava com o Xandin? Como assim? Não, campeonato não. O Xandin era troll, cara. Ele sabia jogar, não. Mas ele era engraçado. Nossa, dava risada com ele. Aí. Calma. Me ajuda! Me ajuda! Ai, eu tô sem bala! Box. Vamos lá, mano. Vai acabar meus metas. Vai, matei! Ajuda! Ah, olha. Em cima. Espera, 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 espera. Um segundo. Nossa. Tem mais cara no ar. Vai, vai, desce, desce pra cá. Pinei tudo. Ah, mano, olha o pateta, mano. É o mesmo cara ainda. Pixel do Xandin. Ele tem até um pixel no nome dele, cara. Ai. Pixel do Xandin. Xandin. Mano, eu falei com ele ontem foi o aniversário dele. Xandin é da hora. Tô deixando aí. Cara comigo aqui. Cara comigo, calma. Não tem um Mets, cara. Curei ele. Vai em cima.
Abre isso aqui, ó. Meu Deus, mano! Que doideira, velho! Vou jogar esse bolo aqui, não, mano. Calma, vou renascer. Um minuto. Ó. Aí, aí, aí! Pega o loot. Vou bater no mínimo. Ah, mano, olha isso, levei 200! Onde? Só segura um minuto. Onde que tá os caras? Mini. No lugar que você tava lá. Ai! Tá no raio, filho. 3 segundos. Segura, que eu dou um win. Tá de boa. Dei 70 nele. Pera, vou subir. Olha isso. Vem pegar loot. Nossa, doce boa. Meu Deus, tem cara lá no outro flash me atirando, mano. Ah, mano. Você só morre. Pera, ainda assim não. Calma aí, eu tô mexendo. Tem um aqui dentro, aqui, ó. Calma, tô batendo na dúvida. Ah, tem outro rushando aqui, ó. De vida aí. Ah, olha isso, mano. Matei um. Ah, mano! Mano, o que que está? Tá, vou segurar. Vou jogar FNCS, vou. Aqui vem, vou. O Dig falou que vai me carregar em um aí, quero ver. Um campeonatinho aí, meme. Vou jogar, vou dar a vida. E vou ganhar ainda, sabe? Não, um de vida! Mano, um de vida aqui, 105. Segurei, deixa eu renascer. Vou cair na cabeça dele. Mano, tem muito loot aqui. Marcha. Ô, Dig, você passou? Vai ganhar hoje? Pra mim te fazer um atipare top sua aí. Mano, tem dois caras aqui ainda, calma. Vem buscar loot, cara. Eu peguei o meu aqui. Me ajuda? Nossa, eu não tô com a 12. Porém. Nossa, é muito duro, mano. Para de me atrapalhar. Durinho. Dropa aí. Mete-se não, viado. Opa aí. Em cima. Matei, mano. Abri 66 nele. Correu. Dropa, mete. Ah, mano. Dropa, mini. Voltou a jogar pela criação? Vou ganhar? Beleza, quero ver. Se você perder. Esses dias aqui era o WhatsApp do Dig. Mandei logo uma foto do Kid pra ele. Não dá pra rushar, mano. Tem um? Nada. É. Onde que tá? A gente tá em cima. Ele correndo. Tô em live. É. Que isso, cara? Matei. A tropa da Edge Zero do Heavy Shot? Não. Nunca trabalhei com a Evesherry. Isso aí eu juro por tudo. Evesherry não. Agora fixo sim. Simplesmente não. 102. Correu. Cadê o outro? Comigo. Ai. Vai mentir pros peças? Velho, não precisa mentir não, cara. Oxi. Só se olhar no perfil. Nem CPA. Tô chegando. Dele. Vai comigo. Correu. Tem outro aí, ó. Nossa, tá indo pra você. Estourei. Saudade do capítulo 2, mano. Saudade de tudo, velho. O bagulho é muito louco, né? Felizmente o jogo não fica do jeito que tá, do jeito que a gente quer, né? Igual H1. É igual H1, mano.
Uma fita. Estourei ali. Vai dar uma p... pegou. Okay. Tem um ali, ó. Ah, tô sem bala. Box? Tá na minha box aqui. Aí, editou na cara. Onde vida? Deixa eu ver aqui quem mandou mensagem em cima que não deu pra ler. Manda aí, rapaziada, dúvidas aí, sei lá. Agora eu tô no lobby. É porque no reload, toda hora você troca tiro. Não dá nem pra ler. Quem é que eu tô? Diamante 1. Depois é ele. O jogo pode voltar igual antes. Ah, mano, mas é que, tipo assim, tem como, né? Mas, tipo assim, muita gente volta a fazer live se voltasse como era, sabe? Não a mesma coisa, mas as mesmas armas, mesmo mapa. É igual H1, mano. Até hoje eu... Mano, eu lembro, eu entro depressão, velho. H1Z1 era muito bom. Era um jogo pica, mano. Quem pegou H1Z1... Mano, papo reto. Quem jogou H1Z1 sabe o que eu tô falando. Era o melhor jogo que já existiu. Era muito bom. Aí foi atualizando. O bagulho faliu. Pretende jogar? Sim. Pretende voltar pro competitivo? Sim. Vai voltar a jogar? Sim. Porque eles decidiram voltar? Ah, mano, sei lá. Eu queria jogar um bagulho. Mano, eu comprei esse computador pra jogar no ano passado, no final do ano. Comprei. Paguei não sei quantos mil. Mano, gastei mó dinheiro com esse computador. Só pra jogar aquele modo que voltou a Tilted. Resumo, nem joguei o modo. Aí eu falei, ah, mano, tô fazendo nada mesmo.